Después, como llegué a Finmierca, a mí comencé con seca Franklin, pero no estaba nada de trabajo con Gisbula, vuelo en local, con familia, amigos. Nan. Entonces, no me puedo pagar mi mes hora, trae mi mes hora nan, para mí poder llegar a requirements nan, para mí seguir para aerolínea más alta. Ora mia e mi certificato diploma di pilota commerciale mi aguarda un anno e dentro di un anno mi stava da tempo tra mi ora non per mi poter arrivare a un lavoro. Mi formazione ora mi queda chiaro e con mi parte commerciale ainda mi non ha tipo mesora mi se lavora un pari luna però den è successo e mi sta conoscendo e cosa ti da me sono più privato quando una mia opportunità e perché bimbola si poco ora, bude bula pami, anto ya bude si bu ora nang, pa ora bu yaga bu trabaho ya bude mas experience. Pami labay fasi si, pami mi promet trabaho, ma kuminsa e tempo yana easy Hermes, ma bula dos tres ayo pa nang, ribev yung ayama Islander, anto ina ma kuminsa build up mi experience poco. Después kuma bay school, ma sigi tra part time ko nang, e después de tempo tamo ma kuminsa part time ku DVDV. Camina também mas segui build up minha experiência. Sowieso tem um ano né, botar solicitar tur camina cubo por aí um trabalho, pero já ora bocava a escola botin monotin é suficiente ora para cubo por aí é um trabalho normal. Anto depois de sei como acaba minha avó, me aqui da clara com trabalho na Winner, que tá na San Martín. Me tava tin é sorte com ora com a nossa vista Danielson. Temotiva circo Neshomar, nang abay Saint Martin pa winner. Un par de lunes después, mi tambe waro yama. Den, durante mi carrera como piloto, mi tapa ta ting oportunidad pa lo abay trana Saint Martin, pa compañía winner. Anto mi tabi sa sa kita ta algo experiencia o pidugoshi. Trabo mi aya frey fácil y gubisa no tan muy lag. Pero es suerte también me siento en la cubana te enviase. Se Martin, vos vais vivir en la cubana, tra, te vira algo completamente otro. A pesar de que antes no surtaba de antiguas holandés, ahora que toca en arriba en la mesa, aquí hay algún de papiamiento, pero está inglés, pues tengo papia, entonces un inglés beige, un inglés americano, tampoco. Después de un año, mi año trabajo en la UNR, en San Martin. Então, é na nata pedi 500 horas a ungefir para poder entrar na companhia. Então, me tava da ting é hora não acaba suficiente com me por aí trabalho. Então, hora me aí chega Saint Martin, começa a primeiro dia vou te bula com passageiro. Pá, me tava da que uau, o que é a senti bu hopi bom. Mas tava da bula, por exemplo, Saba, Station, Saint Barts, Saint Kitts Nevis, Antigua. Tortola, es toda isla nang arriba. Entonces, ahí nang también, bota ech sinya opicos, bota bula na e dos airport nang, más peligroso del mundo, bota saba ku sembarts. Ora bota ba, bota mira la man ku cero, e nang, ech challenging también. Bulala na isla arriba, pa mi tava da experiencia teko a work, mas duxi kuma magmei.
Maar kom ze boel in aan komen co-piloot. Toen ja, de spitres loon of zo, nou, upgrade me bij kapitaan. En dan is ik kapitaan een soort die mag banen zijn baards kusaba. Dus ze zei dat we dat algo komen keras, ik promeer komen lokita ever voor winnaar. Dus ik heb mijn mentaliteit in mijn bij. En ja, ora que é momento de apresentar mesmo, eu pensei, um avião novo, destinação novo, nada me mandar que não acaba, dus na mesa tem houve confiança em mim. Eu estava dando que ora que não me encontrava, mas que me penso rato, me não, você que agora me pensaria de rato, dus mas eu me maior, uma bela romance, expliquei que eu passo, o que eu penso. Ele disse que não, até que se você sente que eu passo assim, dus era me tomei, então. Ja, Saba ku Sembarts gewoon het Doos Airport en Masgreet ku gewoon. En de isla riba dan in het algemeen, was hij weer een ander differente. Toen ze mantien een differente weer, biendo de bal, was hij biendo super duro. En toen, que ser un andamento dat is fácil. Mijke experiencia Saba ku Sembarts, pasu de peligroso, iba zo e pista ta chiquito, net een challenge. Na isla riba, viendo te varia constant, mas a ver te cambia constant. Na parte sábado, por exemplo, se viendo te bem de certa direção, bom mais ba, bom mais assim certo canal, isso depende o pi de ver. Então, ser ou não menos assim é fácil, porque o wind storm é nada diferente. Des, é nada o pi mais challenging que bana. Estava tá uma experiência o pi duchi, para mim de suerte. Amigo, dois outros amigos mais de Bonaire, né? Chamar Anthony e Daniel San Antoine. Nós três awardo tomar junto para durante o mesmo momento na companhia. Pois nós três vai ser Martin. Caminho nós estava tendo outro amigo, Nelson Frital, estava de Bula Cava como capitão da companhia. Pois para promover a história, eu estava tendo quatro Yu de Bonaire trabalhando na mesma companhia na San Martin. Algo que nunca é que passa para mim. Pois foi de um momento aí que nós vai já estava tá algo grande que estava bonito, tu rende mas agora começar a atender de história, tu rende começar a dar para o papi DJ. Então na semana tem agora tu manos manga bri sobre aí não tá me dava para ter mais tarde piloto de temporada aí. De en temporada in mijn boelen bij Isla naar Riba. Dat was toevallig een temporada die orkaan Irma. Nooit had ik op die connectie, want het was op de plat. Mijn boelen bij Sint Maarten. Dat was een deel van mijn bij, naar de partij Francis. Mijn boelen bij Sint Kitts, Coneves. Het was een experiencia completamente diferente die area camino met boelen ook. Dus de aeropuerto naar de Maschi, de pista naar de Maschi. E forma de controlar é diferente, a forma de bullet é diferente, o tráfico está completamente diferente, mas é uma experiência great, é OP great. Não sabe se bullet para algum aeroporto OP interessante, entre outros, Saint Barts, qual é um aeroporto que eu tenho bullet para over de um zero, para você puxar na nicho, depois botar lá, e se na nicho back para você bater a mesa hora, então eu tenho usar para você parar, se você não para na hora, bota direto na mão. Riba YouTube tem algum vídeo com algum avião, tá se sei. Então, Bandi e Sembarts, eu tenho outro aeroporto que eu conheci qual é um de Saba. Então, Saba tá a maneira que tu rende essa pista chiquito, é o mais chiquito comercial no mundo. La man banda, bota riba um pira clip, Sheng Pia, riba la man, mais ou menos, pois. Chinchan Faio, por vir algo opi erg. Pois, experiência, bulando nesse tipo de aeroporto, não quitava, tá algo. Único, algo duche, então me estava muito agradecido que me estava a ter a oportunidade de experienciar isso aqui. E também, pulando na isla riba, já, por a San Martin, em retura isla não. Qual está conhecido por aí um orcão durante o período de orcão, e por aí um orcão em qualquer momento ou outro. Net durante o período que nós estávamos na San Martin, nós estávamos a ter um orcão Irma. Eu acho que era a parte de mais challenging como eu acho. Eu acho que era tempo que... Orkaan Irma, estava de Beniano San Martin. Of não, estava de Maria, eigenlijk, que é de dois via. Com nós, bem três avião na Bonaire. Me decora, vendo, estava de Beniano de West. Dus na Saba, eigenlijk, eu tinha que ir somente a banda contrária. Pero, como se vol, eu vou também buscar um instructor ou algo assim para mim. Of companhia, me se release, como vai. Estava de uma situação apertada.
na bi wa kendo welling passie of na assign mi passie vi rando ku ei se bo senti bo confortable bo ta welling bo bai ke ta pensa pensa rato mi na musa ke kase mi kermi to bai mi to tumem ke sin kets no slo sali bo bi monera sa ta mi to bai no sama e na mi nando bi sa kabes po bau e pista ita mi to ntiki challenging Het is een upslope, dus de piste moet eigenlijk maar chiquito con lo que que también escaba. Entonces, según me bien ven con corazón de bate, chief pilot que te off pilot, ese daba ta para acá, se lo va a promen con mí. No tengo donde viniendo mi tras. Bisame, Danny, you got this, ribarado. No, sí, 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 mi sabe, sabe. Viniendo de manta temblo, Pero a través me te quiere ese ita es un más spannend como magno. Net hoor ik dat klaar is van mijn bijwinner. Net de temporada die orkaan Irma passa. Kwal destruye basta kosten ze maar te inanen. En het er bouwt aan me. Hoe bij ze waren destruye een rato. Despeche inan, maar keda bonero mes. Maar ja, een oportunidad pa bula pa easy air. Het tempo itaba ta Islander. Es un chiquito chiquito. Carga 9 pasero. E depois de sair, eu volto para o NR BK Trobe, agora com a minha mãe em 2018. E, já, durante esse ano, nós também temos de experienciar um orcão, o que está passando depois de um orcão, mas também parte do bulamento, caminhando com nós também para evacuar a gente fora da isla e outra isla, assim, estava tendo menos dano para a gente não poder bulamento para a América, bulamento para a Europa, bulamento para a ABC, então para. Ora di bula buyback si Martin, non sta bula pa ibo produkto na awa, kumina den bleke, etc. Pues, tava ta act experiencia na uniko ku ita riska bisa, no ta hopi piloto ta logra haya den ang karera como piloto. E feeling di ba na sawa, e se ite ku ultimo biya kuma ba, teina buta sindi, e adrenalina di korega bu kurpa, e se ino ta algo bu kita. Ho andor ke margin pa error ta sina chiquito, Es bobo pensa que sempre copo vai mal. Então, eu tenho 18 anos atrás, 19 anos atrás, está wack. Está dependendo. Então, eu tenho co-pilot também, está dependendo. Uma bolha como co-pilot, me está com a revolta. Você sabe, você vai com uma pessoa no caminho, mas está aí só para decidir que está assim. Você sabe, você está aí, diz, é, eu tenho confiança em você, essa boa, você vai trabalhar. Se você sente como não é confortável, por certo motivo, não, você decide que você vai. Portanto, mas no outro ano, ou gewoon, ja, bela te cancelar, te, of te waar verschuif, te hora que custa mais favorável para mim. Correto. Foral para ser Marte que sabe, é safety e nada houve alto. Sim, também tem uma questão com a Isla Riba, ser Marte na parte francês, mas depois não vai mais. Se também tem o único viagem com a minha. Minha chegue bula Isla Riba, não, saliendo fora de Bonaire, Riba avião nang chiquito na Antigua, a passa via San Martin, Esteja e com jet também não sei que vai a algum isla Riba, Santo Domingo, diferente lugar. E me queda na UNR 2 anos e depois de 2 anos, me anha é oportunidade para entrar na Bonaire, para é parte de Air Ambulance na Easy Air. E um outro tipo de avião comparar com o UNR, a comissão na UNR tem um avião de 19 passageiros com minha bula, que está de propeller. Então, depois eu sei como bem era ambulância, estava um avião jet. É switch de avião de propeller para jet. Estava a bem fácil, mas estava a um tique preto. Passou normal, botei um avião piston engine, que estava de propeller. Botei um avião que está turboprop, que também está propeller, mas tem um motor jet engine chiquito dentro. Então, eu sei, nunca me tinha experiência com ele, mas sempre me estava arriba é avião de propeller chiquito, com outra turbina. Então, o cambio estava um tique drástico para um avião que bula hopi slow até com um avião que bula hopi duro na altura não hopi alto. Ora comi a bai flight simulator na Tucson para mim é meu training de Learjet. Sentado em cabina de simulator, o piloto, o instrutor apontou a mim que turma experiência não está a me dizer nada. Breta norma na avião propeller só me é que bula.
En toen zei hij, ik moet klappen, ik moet prometten. Ik zei, ik moet handelen. Ik doe een trot, ik promet dat ik een lente heb. Ik heb een koko met een pita, de altura heb ik lagabo. Maar ik zei, ik heb net een jaar. Toen zei hij, ik zie het dominaan, reactionaan naar het tempo. Het verschil is echt heel groot. En toen zei ik, ik heb een sentie me. Quando bisa opi bom di tudo o que não comita experiência de aviação, então a walking na air ambulance mita se ano com dois luna a walking comita de companhia. Parte de air ambulance também me bula de um som chiquito mas também de dois motor, isso não é passeiro. Simplesmente nanta saca estou lá, hinca stretcher, então esse é também praticamente era ambulância. Era ambulância, me tamire como algo bonita com a mim para contribuir na je para cuboneiro. La cabeça, não sai voo agora aqui. A mim tá é copiloto, portanto a mim tá bisa capitão. Ei, popo manda fly plano com só, a mim tá check where, não está verde letra. Ora não chega avião, não está controlar avião, nos mesa se turco, nos mesa está bem. Nós temos esse passageiro que nós estamos buscando fora de Medellín com a minha filha. Nós estamos buscando 13 bonecos. Nós estamos buscando 13 bonecos. Mas agora nós chegamos à Colômbia, nós temos na Bonaire, nós temos comunicação com nós. Nós temos visto que tal e tal hora nós estamos chegando. Agora nós chegamos ao ground handling, estamos chegando, nós estamos parando o avião assim aqui com dois tecos. E não para o avião, não me está indo a imigração, com meu passaporte de nós, de repaixão. Não vai adiante, assim, turcos, não. Então, vim back, não ajuda nós com o oriente no avião, com a parte de fuel. Até não tem bus também, com nós por agora vai para dentro, no terminal também. Que me ande, cada minuto, e fora do mundo, era ambulância, me vim realizar, com cada segundo, até tá conta. Mas tem que usar um minuto na roupa efetivo para chegar a casa, preparar para nós. Não tem air handler, que é o nosso mesmo, tem que self-dispatch, traffic plan, print-wear, comunicar com o Torrent, comunicar com o FBO, que é o nosso bairro na no exterior, chegar ao aeroporto, controlar o avião, ir na fuel. Mientras tanto, a ambulância chega acaba, que é conectado, passa rápido, então é tal lá, mas e nem anco tá rondo de eu botar compreender é função que botin anto me adeita botar realizar com um bom bom não passa nada outro maneira boa eu chamada bom mestre laga tu cos para anto sordo pa abuta na tempo pa ora ambulância chega com o paciente botar clapa bai nossa fei de dia nossa bula segura três buelo caba pasteixa em Medellín. Depois que tá tem esse cierre de fronteira, pero esse tá estrictamente de certificar. Me é vai buscar paciente não, que tá claro que por bula bem back, banana na destinação aqui nana. Aí a passar a experiência ópicos, bula com paciente, nós estamos em Colômbia, nós estamos bula por só Aruba, San Martín, nós estamos aqui em Suriname também, aí com paciente nós estamos quando a bisa nós também ora se acidente passa a walkie não tá bem nós estamos riba standby todo dia 24 horas saí bom paciente Colômbia então saliendo fui Colômbia à noite vindo back Bonaire nós tinha mal tempo na caminha mientras que nós está subindo de 36.000 pia para baixo 40.000 pia nós tinha problema com o sistema de pressurização de avião então nós tinha quase emergency landing na Bucaramanga. Caminho que nunca nos segui bai durante mal tempo, à noite, nem até aeroporto estava tá cerrando, Deus não logra que dá abrito a jugar a nos barra. Então, esse estava tá momento que porta não me assora, mas agora que você sabe, agora sabe o que passa, você tem checklist para essa, tem papel com air traffic controller, o capitão, no momento, tem sua responsabilidade de manter o avião bom de controle. Então, a mim, novato, de um jet, de uma área não é de mundo que eu prometi a minha bula, eu tenho a responsabilidade de buscar checklist, tudo o que eu vou fazer na escola,
algo que abirando realidad, emergencia. Entonces, esa es bonita de pagatino na escuela, de aviación, tener na corazón. No es así, es para visa botar bulo un avión, pero comprender qué cultura está encerra, qué peligro el trabajo porta. Entonces, botar comprender que en la cultura cosa na que está outlined para buscar, para botar bom preparado dentro de Picasso na así. Tempo como bulo para easier, estaba de combinar con Aramulans antes. Pues mi tabla de tiene duty ahí también. Estaba de. Me lo consideré también que challenging, pues nunca pensé que podía ver. Mayoría había fue bonito, ainda no sé si accidente, o pues la persona que va a idealizar antes de que se haya seguido una cosa. Entonces, botaña, diferente caso. Me sentí mentalmente fuerte para dealar con él, pues a trope, bonito de chiquito, entonces, por tu vez, cerca de vos, por tu. Un amigo de que tú eres en Andes. Esta. Bueno, vamos a seguir por favor. Esta es unpredictable. Ahora, mi taiba es cierto en una familia foral. Esta es. De mi corazón, la cabeza, ok, espera, tú eres muy bon con él y tú eres con él. Entonces, esta toca un tiki challenge también, pero tú eres con él parte del trabajo. Bota experiencia. Hópicos también, of la cabeza. No está iba a portar un pasajero, bien back, of so, of bonos a portar si el hoy llega back, caso, of tu recos, no, por verwacht, no también. Esa es también, esta parte de trabajo. No. El único día que ella afecta a mí de tal forma, estaba a. No se transportar un baby, que estaba a. Tengo un accidente aquí en Bonaire. Entonces, ese está por mi viaje, me transportar un muchacho chiquito aquí. Leo fue el mundo, pegar en el tubo, con la máquina con tapita. Entonces, ese está algo que no es el momento ahí, pues, sobre. En Ana, ya acabo de pensar, me tengo que sluit off emoción para mí poder funcionar. Y 13, el baby, familia, el médico, mi mes y mi colega también, en un punto safe. Pero ahora que nos completa la misión, mi mente es que da paso arriba el baby. Entonces, después el baby bien fallece, mi no estaba a conocer, pero mi trabajo es entero para mi poder tener un closure. Entonces, fue de día ahí, mi asiña vira está más fuerte y sluit off la parte de la emoción. O que es difícil de enviar, pero bota asiña dividir qué que bota laga afectado. Me amak me también como bula un amigo bastante cerca de nos, conoce me que mi grupo de friends, el año accidente, entonces nos me salió de Aruba, entonces tu vale me da tiene shift ahí, mi nota sabe que normalmente botanía es papel na adelantar, pero día que dor que algo de urgencia, entonces nada más decir más la, of ambulancia me está bien con él, entonces ahora que ambulancia abre que botó agua aquí. Estaba me caí de un shock un rato, no sé cómo procesar la situación. Me emocioné un poco también, me alumbré. Entonces, doy un trabajo de teito válido, me trae, pero seguro que voy a hacer, nos ponemos otro. No, está ok, es mi nueva verdad, ¿verdad? Entonces, ahora nos volví a Aruba. Tato también, una persona que fue chiquito, me conocía, entonces también conocía, me fue chiquito. Me dije, no, botín, mano, está bien, está para burrar, no está bien, sí, ¿verdad? Algo así, ¿no? Entonces, ya, el último momento, dos semanas después, hasta una semana después de fallecer, entonces me lo voy a buscar back también. Aunque estaba en la vida ainda, técnicamente, en la machine, pero tenía el deber de buscar back para, for the end. Entonces, ya, ese también, ahora voy a llegar aquí, no, me tengo que ir a un amigo, no, en Tupé. Entonces, ya, hago el piloto, estaba también tocando bien, for the avión. Entonces, esa es una experiencia que me sentí que fue como me es una más fácil de querer en parte de la ambulancia. Con la profesión que me tiene de la ambulancia, me hacía medallar, me tengo que estar siempre alerta. Me acostumbré a acabar de ir al comienzo, botar arriba guarda, portar una fiesta, me tengo que ir, fiesta de familia,
Sowieso, buono po bebe, buono po assinada, per essere nota kita, ku bota baie fiesta. Anto tim bia bota situra preparasyonan pa bubay, jay un yamada takai, butin laga tu kok para, pa bubay kumpli ku e funksyon e, e trabaho ku butin. Mi no ek sinti mi rush e prome bia ku nang bial mi off mi ta beza, pero eta porta bota korea si un ko bimbea, bota ya ka bota pura-pura strika panya bai, pero mi no ek sinti mi hansha, paso mi sa, mi ta riba warda, mi sa ki mi por forwa. Mito tu bisa mana mita bay sinta na lamang chill basila anto na pero mita ya kita di um ke even ko laga bisa so nam bayar mi mita ya kas den single minute pa mi drecha liye liye pa mi bay trabaho esa ita regularmente esa pasa ting si mang nang tabay sin ni un yamada des bueno porque da será tur dia tampoco des bota sali bota si cierto otro cosa no ta bota sinta ko buka sa Net, bo pidi un Caesar salad con un fruit punch. Guardando pe comida llega, bota morti hambre. Nanta llamabo, hey, no es un vuelo urgente, ta un accidente, tu mal lugar. Anto, nos como pilot, nos response time ta. Si na llamame oki, minimal, den 45 minutos, nos meseta den laira.